Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included da nossa base Quebrando o Gelo. A parte aqui do petróleo aqui tá aparentemente funcionando redondinha, né? Acho que não tem nada mais que eu queira reforçar aqui nessa parte aqui, a não ser que agora eu preciso ganhar temperatura, né? Eu só posso começar a botar as turbinas para funcionar quando esse vapor chegar a 125 graus e eu acho que vai demorar um pouquinho ainda, porque tem muita coisa fria ainda na parte de baixo aqui e eu tenho que esperar esse negócio funcionar. Esse bicho aqui, a chance dele botar o ovo ainda é muito baixa, porque a temperatura corporal dele ainda tá em 28,5. E agora é esperar. Agora é esperar. O problema é que como não tem oxigênio aqui e a selvageria deles vai diminuir, pode ser que eles morram de fome. Mas aí eu fico dependendo também da impressora pra mandar aí um bicho do óleo. Em algum momento vai ter que acontecer, né? Mas por enquanto não é um problema, não. Deixa eu ver aqui. O mercúrio acho que já tá sendo levado lá pra baixo. Já, ó. Mercúrio já voltou ativa. Já voltou também lá pros painéis, beleza. Essa água aqui tá indo lá pra produção de gelo. Neve, né, no caso. Deixa eu ver se ainda tem o bichinho lá, que agora acho que eu posso mexer com ele. Ainda tem um Flox aqui. Está faminta e ainda tem 41 anos. Dá pra refazer, né? Dá pra refazer. Só que eu vou ter que... de frio. A questão aqui é a seguinte. Toda vez que eu for montar um sistema... que eu vou precisar de frio, que no geral é a maioria, eu vou precisar pelo menos de uma turbina para resfriar o local. Então, no caso, eu precisaria de algo parecido com isso aqui, ó. Só que eu acho que uma turbina só para cada sistema talvez seja o suficiente. Se eu precisar de mais resfriamento, eu faria outra. Mais ou menos isso aqui, ó. Eu preciso, porque se eu for botar esse negócio pra funcionar, eu vou deixar essa área aqui embaixo livre, que talvez eu faça... mais máquinas de gelo eu não vou colocar não, viu? Vou colocar não, que isso aqui... putz, isso aqui é uma desgraça esse negócio aqui. Eu faria tipo aqui assim, ó. Pra cada entrada de sistema aqui, eu colocaria as turbinas pra funcionar e a gente continuar resfriando. Aí fica 3 de tamanho, né? Aqui também, 3 de tamanho. Essa escada aqui teria que sair daqui. Aqui é só fechar. Aqui nós temos uma fumarola. Depois a gente pode lidar com ela. Por enquanto não tem muita necessidade. Isso aqui depois vai sair daqui. Filha da mãe tá comendo as sementes fora do negócio. A água subiu tanto que... não, o que tá aqui dentro pode deixar. Cancela. Aí, beleza. Eles conseguem comer a semente aí, que eles estão comendo a semente do lado de fora. Será que dá bom se eu colocar um negócio de peixe aqui? Vamos lá. Vamos fazer esse negócio funcionar. Essa área aqui eu vou deixar livre pra fazer alguma outra coisa relacionada, provavelmente... a temperatura também. Essa área aqui, ó. Provavelmente trigo das neves, alguma coisa nesse sentido. Esse cara aqui, eu também tenho que mandar pra lá essa água salgada. Ela tem que chegar até a filtragem. Mas eu vou copiar isso aqui, essa metade aqui, ó. E vamos trabalhar com essas turbinas mais ou menos... seria aqui, na verdade, né? Que aí o cabo de alta potência, eu posso puxar ele a qualquer momento pra ligar junto com essas turbinas. Seria algo mais ou menos aqui, assim mesmo. Aqui, ó. Só que esse cabo aqui, ele tá ao contrário. Deixa eu ver que copiou a mais aqui. Tá, ficou bem em cima do... será que eu cancelo e faço um pro lado? Dois pro lado, no caso, né? Cancela. Fazer dois pro lado. Aqui pra cá. Acho que pode ser aqui, ó. Pode ser aqui. Aí aqui vai fechar assim. E aí não tem essas duas pontes. Entrada de água por aqui. Saída de água por aqui. Certinho. Aí eu tenho sistemas independentes. Só que aqui eu vou ter esse cara aqui, ó. O adaptador potente vem aqui. Tecnicamente, isso aqui não vai produzir nada de eletricidade que seja útil pra mim. Então, em tese, é até besteira. Só preciso do cabo conectado mesmo. Deixar assim, por enquanto. O que importa pra mim aqui é o... é a parte de baixo aqui, ó. Deixa eu terminar a parte de baixo.
E aí, como é que isso aqui vai funcionar? Na verdade, essa célula aqui eu deveria colocar ela um pouco mais para trás lá, né? Eu tô pensando em fazer umas criações aqui. Eu iria separando aqui, ó, 64. 96, na verdade, né? 96 dá mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui. Eu ainda aproveitaria todo o sistema aqui de resfriamento. Na verdade, é um para frente, porque ali eu vou ter que... Esse bloquinho aqui tá só para me atrapalhar, né? Só para não dar 96. Ó a bolha. Uma bolha limpa. Densa, né, na verdade. Limpa é a de cloro. Tá, vamos começar. Manter o esquema aqui dos 96 blocos ou eu faço o tamanho de um autocoletor. É ruim fazer assim porque esse bicho aqui, ele vai comer direto da planta, né? Fazer em linha reta. Fazer assim, ó. Aí 96 vai dar aqui, ó. Fecha aqui. Essa área aqui eu vou deixar livre. E aqui nós vamos ter também sistema de tubulação. Mas aí ele pode atrapalhar as outras salas. Por enquanto, sem sistema de tubulação. Depois a gente vê essa parte. Aqui embaixo é frio também. Aqui embaixo vai ser frio também. Essa área aqui de baixo aqui, depois a gente vai utilizar ela pra alguma coisa ainda. Eu não decidi o que, mas aqui vai alguma coisa. São quantas mesmo? Plantinha que eu tinha feito o cálculo? Uma, duas, três, quatro, cinco. Acho que eram seis, né? Fazer aqui no canto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Critter Condor. Todo mundo preso porque não consegue voltar. Não tem eletricidade. Aí vem todo mundo pra cá e ninguém consegue voltar. Olha lá, que legal. Todo mundo preso aqui, ó. Aí, ó. Cuidado, pet. Enquanto a gente vai fazendo essas coisas aqui, aqui embaixo essa sala vai cada vez melhorando, né? E o petróleo vai cada vez aquecendo mais. E aqui tá avisando que uma das saídas tá bloqueada. Ah, tá. Beleza. Chegou alguma coisa na impressora? Chegou um momento que você nem ouve mais a impressora, mano. Ó, o bulbo do pântano. Serve pra nada. Se eu já plantar isso aqui, Pikeapple. Tem quantos ainda aqui pra ir embora? É que o problema é que fica chegando gente aqui e eles não conseguem ir embora. Vou ter que abrir aqui pra eles saírem. Porque eu mandei todo mundo pra cá de uma vez. Vai, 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 vai. Aí, fez uma bagunça. Não teve jeito. Demorei demais. Toma cuidado com essas áreas isoladas. Pronto. Agora voltou ao normal. Eu vou fazer provavelmente duas dessa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seria mais ou menos isso. E essa parte de cima aqui já não precisa ser isolada. Até aqui. Esse etanol eu posso deixar ele cair no chão, não tem problema. E aqui nós vamos começar um sistema aqui de criações. Eu provavelmente vou usar esse mesmo esquema aqui, ó. Vou passar uma escada aqui. Essa água aqui, eu queria muito evitar que ela caísse, mas pelo visto não vai ter jeito não. É porque ela vai começar a derreter esse lado aqui. Isso aqui vai acabar indo lá pra baixo e eu não queria. Eu vou acabar drenando essa água mesmo. Fechar aqui, ó. Fechar aqui, eu entro por aqui. E dreno essa água. Vou abrir isso aqui. E abre isso aqui. Pronto, dessa forma aqui a gente consegue... jogar tudo que derreter pra cá. Alguém vai ficar preso aqui, mas certeza absoluta. Toda vez que entra num lugar novo é complicado, né? Fazer a divisão aqui. Mais ou menos assim. O postão de bombeiro aqui por enquanto. Deixa eu só apagar aqui pra não dar ruim, né? Aí, até aqui por enquanto tá bom. Tem alguém morrendo de fome. Ah, não tá mais. Ih, o oxigênio baixou aqui bastante, hein? Na base. Um quilo. Ó, aqui essa área aqui dos banheiros aqui, ó, não tá chegando oxigênio, mas foi porque eu tinha tirado as saídas, né? Tá vendo? Tá aqui, ó. Mas o oxigênio tá parando. Esse aqui vai pro Sonium. Lá em cima lá eu tirei todas as saídas que pressurizavam o oxigênio na base. Só deixei essa aqui, ó. As outras eu tirei tudo. Mas eu acho que dá pra pôr de volta já, hein? Porque eu tive o probleminha de... vazar, né? Mas acho que agora já tá resolvido. Aí, pronto. Acho que isso aqui resolve meu problema. Já tá tudo configurado. Também nem é tão pouco oxigênio assim. Eles só reclamam mesmo de falta de oxigênio, né? E estressa os duplicantes quando fica abaixo de 100 gramas. Aí, ó. Preso. Boa. Preso de novo. O que é isso aqui? Alguém faz essa escada aqui. Pronto. Tá solto. Eu consigo secar tudo isso aqui. Esse aqui eu vou repetir aqui em cima, mas depois eu só copio e colo.
Aí eu preciso ainda de um ponto de soltura. Ponto de pegagem eu não preciso. De pegagem é ótimo, né? Um mamador. E o resto é área útil. Porque se eu fosse diminuir essa sala aqui pro tamanho mínimo... Pera aí, vamos ver aqui, ó. Tecnicamente, as estruturas de chão que eu preciso... Iria até aqui, ó. Iria até aqui. Pra criar 8 criaturas aqui dentro, isso aqui teria que ter... Aqui dá 105 blocos de altura. E aqui dá 90. Se eu puxar daqui, ó. Dá 96, ó. Seria assim, ó. Aqui dá 96. Aí não tem jeito, né? Pra acessar a parte superior ali, eu preciso de escadas. Eu repetiria a mesma coisa aqui em cima. Joguei preso ou sufocando? Sufocando? Ah, Eduardo. É, espero que você consiga escavar aqui. Tem dois aí, isso sim. Vai respirar, vai respirar. Agora sobe por aqui. Os caras são ninja, pô. Pode duvidar dos duplicantes, não. Pronto. Secar mais essa área aqui. E aí a gente mudou o tamanho agora. Eu não vou trabalhar aqui dentro com a incubadora, mas eu acho que é isso. Eu fiz lá na frente lá a turbina, mas com certeza eu vou trocar ela pra cá pra trás. Aí o sistema aqui de retirada de material é o autocoletor. É que se eu não fizer dessa forma aqui, isso aqui só serve pro Flox, né? Não vai servir pro Bamute, né? Mas tudo bem, vai. Um aqui. E um aqui. Autocoletor. Tem que passar aqui o carregador pros dois. Os dois acessam o mesmo carregador. Tá, agora tem que limpar aqui, né? Por causa do calor aqui das coisas no chão. Bastante areia. Bastante sal. É, para essa planta aqui, tem que entregar fosforito. Então aqui no canto aqui ainda tem que ter um receptáculo para chegar o fosforito. Traz para cá o trilho. Até aqui por enquanto. E o outro trilho para chegada do fosforito. Até aqui por enquanto. Tudo isso precisa de eletricidade e iluminação, né, traz eletricidade até aqui. Sensor de duplicante e uma lâmpada. Final das contas, acabou sobrando um espacinho ali pro sensor, porque em cima ele não ia pegar, né, a distância. Essa porcaria. Até que pega assim, ó. Mas eu posso pôr aqui, ó. Sensorzinho de duplicante e uma lâmpada. Pode ser essa aqui. Acho que é isso. Aqui cabe 8. Ah, não. Droga. Ai, caramba. Esqueci da estação de Tosa. Tava certo, pô. Por isso que tinha que ser esticada. Pior que se eu diminuir um de tamanho aqui, mesmo assim não vai adiantar. Ai. Nó. Falar nada, vou ficar quieto. Tava certo, mano. Eu tava certo. O tempo inteiro tava certo. Ah! Demais! Volta o cão arrependido. É que se eu puxar mais um pra lá, eu diminuo um de altura, mas mesmo assim não dá, porque esta porcaria da estação de corte é três, né? São três. Se eu puxar ela aqui, ó. Um, dois, três. Essa sala aqui ficaria com 95. Aí seria de mais um bloco de tamanho. É, eu posso dar mais um bloquinho aqui, ó. Vou só mudar esse cabra pra cá. Vamos ver se dá certo, vai. Ai, ai. Esse aqui sai fora. Só que aí não vai dar mais dois autocoletor, né? Na verdade, dá certinho. É que os dois não conseguem dividir no mesmo local. Se cair um ovinho ali, já era. Então eu teria que separar assim, ó. Eles nem estão conseguindo alcançar ali em cima. Ih, rapaz, acho que esse aqui é o último lugar que eu tenho feijão plantado, né? No mapa. Deixa eu ver. É o último lugar que tem feijão. Ainda tem um guardadinho aqui, ó, mas a temperatura dele já tá subindo demais já. Tem dia que parece que o negócio trava de um jeito que não vai pra frente nem pra trás, mano. Estação de Tosa aqui. Automação aqui. Eles nem conseguem chegar lá. Acho que é melhor padronizar o tamanho da sala logo. Porque aí você consegue usar para outras criaturas e... Ai... Aqui, ó. 96. Querendo inventar a moda? Aí depois trabalha duas vezes. Pronto. Tá certo. É isso aqui. 96. Puxa para cá. Isso aqui vem para cá. Esse aqui sai fora. E o que sobrar de espaço, sobrou. Eu preciso usar o espaço de qualquer maneira. Eu preciso de 96 blocos dentro da sala. Então não faz diferença se é para cima, se é para baixo. Quanto mais esticado, melhor. Quanto mais chão tiver, melhor, né? No caso, para criaturas que comem a planta aqui direto do chão, né? No caso, colocar essas duas estações juntinhas, que aí eu posso utilizar a mesma iluminação.
E o resto não importa muito. Aqui assim, ó. Mesma iluminação. Fazer a sala esticada, a única diferença é que você vai gastar mais com autocoletor, com material de autocoletor. Mas material não é problema. E esse aqui, aqui. Pronto. Usei até a lâmpada errada. Mas dá pra mudar a blueprint direto agora, né? Ih, rapaz! Já tava construída a lâmpada? Pera aí. Impressão que é a lâmpada. Ah, tá. Beleza. Você que tinha trocado a lâmpada construída já utilizando a blueprint. Fala, pronto, só o que faltava. Esse aqui sai fora, que vai iluminar, ele consegue trabalhar mais rápido. Esse aqui pode vir mais pra cá também. Tá difícil aqui deles arrancar essa parte. Tá vendo? O problema é esse aqui, ó. Que você tem que usar um. Esse aqui eu posso até... Pera aí. Esse aqui tem que pegar aqui, ó, no mínimo. Se caso botar um ovo ali no chão. E esse terceiro aqui, ele pode entrar em contato com esse aqui pra tirar as coisas direto. Então ele ficaria aqui, na verdade, ó. Ele fica um pro lado, esse aqui. Bora, meu povo! Bora! Preguiça essa. E aqui a gente vai limpando tudo. Eu ainda nem decidi ainda como é que eu vou fazer o resfriamento disso aqui. Mas com certeza vai ser células assim, ó. Uma célula dessa aqui resfria muita coisa. Vou botar ela por aqui assim, ó. Não tem problema. Só arrancar isso aqui fora. A pressão aqui tá um pouco alta, né? Mas aos poucos a pressão vai estabilizando. Porque todo aquele oxigênio que explodiu, ele tá se espalhando ainda por aí. Ou a parte deles duplicantes respiraram, né? Deixa eu ver o que tem na impressora. Bichinho do óleo ia bem, viu? Se quiser mandar um bichinho do óleo... Tô aceitando, mas vai salmoura por enquanto. Quem é isso que eles estão despejando? A salmoura. Ô, cacete, por que eles não estão vindo quebrar isso aqui, mano? Ó onde o outro entrou. Ah, o Zé. Tem uma escada aqui pra ele. Aí tem que dividir esses dois aqui com este aqui. Este cara aqui fica entre os dois. Esse aqui ainda vai um receptáculo pra ele. E eu preciso de mais um desse aqui, ó. É por isso que fica mais caro só. Tem que fazer um a mais desse aqui, ó. Aí quando você faz a sala... pra cima, aí diminui o custo em termos de autocoletor e transportar e carregador de transporte. Agora vamos lá, vamos voltar onde eu tava quando eu me toquei que faltava o... Isso aqui vai embora. Isso aqui vai trazer em algum momento alguma... Ah, que legal! Parabéns! Deixa eu abrir isso aqui. Quanto ferrugem, né? Aqui é só isolar esse lado. Fecha aqui. Bora, gente. Bora. Deixa eu já fechar aqui. Abrir esses dois blocos. Eu vou precisar jogar um líquido aqui de qualquer maneira. Então acelera pra mim essa parte de baixo aqui inteira. E um esvaziador aqui. Essa saída de líquido aqui nem existe, né? Então pra todo esse sistema aqui pode ser uma linha só. De 2K. Vou puxar aqui, ó. Só que em vez de chumbo, de ferro. Essa linha que tá descendo aqui, eu acho que ela... Acho que ela não existe mais. Ela tá levando pra essa bomba aqui que nem tá ligada mais. É, não existe mais mesmo. Essa linha que sobe aqui, as duas, não serve mais pra nada. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. Essa linha aqui é a linha que carrega o... Tá, essa eu uso ainda, só que eu posso trocar ela já. Posso usar essa aqui, ó. Ela pode entrar aqui, ó. E aí esta outra aqui, ela vem por aqui. E ela vai ligar esse autocoletor... Esse autocoletor vai ser... Esse cara aí. Esse aqui ele não vai ligar. Esse aqui não vai ter, né, na verdade. E ele vem até aqui e vai ligar tudo aqui dentro. Dessa forma. Esse aqui não vai ter, foi só pra medir, só. No final das contas, talvez... Nem vou usar também. Jogar um pouco de petróleo aqui pra fazer a caminha, né? Ativar auto-engarrafar. Aí eu tô fazendo tudo isso aqui demorando tanto. Eu desliguei ali, eu vou ter que abrir isso aqui de novo. Enquanto não estabilizar essa porcaria dessa área, não posso fechar isso aqui. O problema é que se eu ficar deixando desse jeito aqui... Deixa eu ver se eu tenho uma nafta pra jogar aqui. Só pra depois que estabilizar eu voltar. Tem 500 e poucos quilos de nafta. Mover ela.
pra cá. Só pra eu não me preocupar por enquanto com o retorno deles, que senão eles não conseguem voltar, tá me atrapalhando muito. Ó, jogou aqui já 40 kg de petróleo, deixa eu jogar mais um pouco. E aí depois a gente troca pra água, água poluída, salmoura, tanto faz. Aí, 200 kg. Deixa eu tirar esses lixos aqui de dentro, eu já posso trazer aquele bicho pra cá. Eita, 5.9 pra morrer, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Ainda tem que fazer o sistema de resfriamento. Tem que pôr a turbiche. Não vai dar tempo, não. Fiz essa correria toda pra nada. Agora troca aqui de petróleo pra água. A ideia aqui é resfriar a parte de dentro. O ideal é que resfrie mais esse ponto aqui, né? Vou passar em cima da mamadeira. Até aqui. E aí o retorno é por cima. E aqui é cana de abático. Por enquanto, assim. Conecta aqui. E esse aqui. Conecta aqui. Pô, tá difícil de acabar com esse alerta amarelo aí. O cara não consegue fazer 3 blocos, pô. Ele tá morrendo de fome. Tá, já foi comer. E ainda tenho que trazer pra cá o líquido de resfriamento. O que ficou preso aqui? Oxigênio. Lá vamos nós colocar o bloquinho aqui permeável ao ar pra esse oxigênio subir. E eu tenho que trazer pra cá. Seria o néctar, né? Eu tenho o néctar muito longe daqui. Vou transformar ele em garrafa e vou trazer aqui, ó. Tem que fazer isso. Sou obrigado a fazer isso. Uma bomba aqui. Energia aqui. Ó, já posso fechar aqui de novo. Quantos tem de água aqui dentro? 200 kg por bloco. Acho que é o suficiente. Constrói isso aqui o mais rápido possível. Traz néctar pra cá. É muita coisa, muita tarefa. Tem que quebrar lá em cima um daqueles reservatórios pro néctar ficar disponível. Eu não sei o que aconteceu aqui, que travou isso aqui de vez, tá? Vou até desmontar um aqui. Talvez eu tenha até néctar já engarrafado, já. Vamos ver se ele se mexe depois que eu arrancar esse aqui. Se mexeu. Tá, 5 toneladas de néctar parada ali agora. Traz pra cá. Cadê o néctar? Assim. Pronto. Eu acho que o cabo já tá ligado, né, na rede. E vem chegando algo na impressora. Vamos lá dar uma olhada. Nossa. 14 de ciência. Baita jogador. Chegou o néctar. Ele já tá plugado certinho aqui, né? Aqui é só plugar aqui. E aqui a gente pode colocar menos 10. Planta aqui as Pikeapple Bush. Que elas vão... Não adianta plantar, que elas vão quebrar de novo, né? 4 pontos... Ah, não. Vai dar tempo. Vai dar tempo, sim. Ó, o negócio aqui é o seguinte, hein? Parece que a temperatura aqui do vapor... Já subiu o suficiente pra gente começar a ligar as turbinas. Né? Mas é, acho que é arriscado, ó, morrer os bichos aqui, ó. Não teve jeito. Começou... Tem que tirar essa água daqui. Tem que esperar derreter logo esse gelo todo aqui pra tirar essa água. A gente começar a bombear logo toda essa água errada. E... Essa sala do vapor demora mesmo. É muito grande, mano. É muito grande isso aqui. Muito grande. É um absurdo de grande isso aqui. Acho que é a maior que eu já fiz. Então demora realmente. Esse lado aqui já tá quente o suficiente, provavelmente, ó. 137. Aqui já dá até pra pôr umas turbinas já. Mas por enquanto ainda não tenho como resfriar elas. Deixa eu ver se já tá bombeando aqui. É, já tá bombeando. Tá dando umas falhadas na energia. Mas eu acho que é por causa do hidrogênio. Deixa eu ver o que aconteceu no hidrogênio. É, tá chegando água? Tá chegando água de um lado só. O outro lado... Ah, eu acho que é melhor eu ligar isso aqui de novo. Mas será que já acabou a água salgada aqui? Não, pô, não tem como. Aí, ó. Bastante água salgada aqui e aqui, ó. Ah, tá. Que susto. Ué. Mil ciclos aí trazendo água. Ó, já tá resfriando. Agora vamos aguardar. Deixa eu ver se já encheu aqui. Já tá quase cheio, ó. A bomba já tá fazendo o serviço dela, já. Já começou o resfriamento aqui. Deixa eu ver se tá funcionando mesmo. Tá funcionando. Vamos ver se consigo plantar. Ela precisa de menos 14, né? E pressão. Ai, caramba. 14 kg aqui de oxigênio. Tinha esquecido. Deu nada certo nesse episódio. Absolutamente nada. Esse bicho vai morrer de fome, não tem jeito. Deixa eu ver se eu tenho o Pikeapple aqui pra ele. É, eu tenho 16 mil de Pikeapple. Vamos tentar pelo menos salvar ele. Fazer um alimentador aqui, ó. Na pior das hipóteses. Só pra ele não morrer. Só que eu acho que ele tá inalcançável, né? Porque eu acho que o Pikeapple é ingrediente. Tem que fazer alguma... Nossa, só o Diego, a demora que é pra ele construir.
Bora, Diego. É pra hoje sair, mano. Precisa terminar o episódio e você... Rapaz, o cara é bom mesmo. Vamos ver aqui, ó. Pike Apple. Vamos ver se alguém consegue trazer. Consegue. Só que não precisa ser 2 toneladas, né, mano? Pode ser 1 quilo. 2 toneladas é osso. É, eu acho que eu deveria ter colocado essa sala pra baixo, mas de qualquer maneira ali embaixo tá com 11 quilos de pressão. Deu uma falha geral aqui na produção de hidrogênio, hein? Agora eu não sei exatamente por quê. Será que é porque eu trouxe água pra cá? E tá falhando aqui o processo? Porque tá saindo quase 2 canos cheios, ó. Isso aqui, mano, isso aqui tá me dando um trabalho, mano. Essa máquina de gelo. Tá me dando um trabalho. Eu tô perigando de instalar o mod aqui, viu? Já comentei no episódio passado. Eu vou ter que entrar aqui, não vai ter jeito. Vou ter que entrar aqui. Vou ter que botar um sensor ali dentro. Não tem como. Não tem como. Vou ter que botar um sensor ali dentro, que essas bombas aqui não podem ficar puxando dessa maneira. Vou botar outro sensor aqui, ó, pra essas bombas só ligarem. Essas aqui nem ligam, né? É, essas aqui nem ligam. Que elas estão puxando à toa. É, parece que agora voltou a produção de hidrogênio. Tinha dado uma zoada. Ó, porque aqui embaixo, ó, tem 25 kg de hidrogênio. Só que ele tem que se deslocar até lá, né? A próxima vez que eu for fazer um sistema desse, sabe o que eu vou fazer? Eu vou meter um gotejamento aqui em cima. Que vai fazer com que essa coluna de hidrogênio suba rapidamente. Só que eu teria que dar 2 espaços a mais, né, pros lados. É, talvez não funcionaria, eu acho. Não, acho que funciona sim. Funciona porque o cotejamento faz com que o líquido troque de lugar com o gás. Mas isso aí é coisa pra outra série. Puxa aqui. E puxa aqui. Tem que trazer uma nafta pra cá agora. Pior que eu acho que eu joguei a nafta lá. E não estourei a garrafa, né? E aí vai subir a pressão lá de toda a plantação. Foi isso mesmo. Esqueci de estourar a garrafa. Já chegou a 10.4 já aqui, ó. Aqui tá 10 quilos ainda. Esqueci de estourar. Tem sempre um episódio que nada dá certo, né? Esse aqui foi um desses. Aqui só não tá chegando mesmo o etanol, ó. Porque a bomba não tá conseguindo puxar, não tá... Não tem energia. Tem que resolver ali o problema ali do... Esses caras aqui, eles não podem ficar puxando no vácuo. Vou vaziar aqui. Pronto, aí pode quebrar aqui. E quebrar aqui. A quantidade de petróleo que eu vou produzir aqui... A gente consegue colocar o gerador a petróleo pra funcionar. Mas vai demorar um pouco ainda. É o que eu tô falando. Essa sala do vapor aqui tá absurdamente grande. Mas cada vez que eu dou um giro no petróleo aqui, né, aumenta 150 graus. Chegou alguma coisa na impressora. Aí, ó. Veio o ovo do Bamini. Que por enquanto tá de boa, né? A criação tá durando aí desde o começo da série. Essa daqui foi o problema que eu resolvi mudar ela de lugar. Mas eu acho que ele não morre mais de fome não, olha lá, tá vendo? Não morre mais de fome. Deixa eu ver se eu consigo resolver aqui agora. Ok, como é que o duplicante entrou aqui de... Ah, entendi. E aqui, só se tiver acima de 500 gramas. Pronto. Agora esses filha da mãe aqui não trabalham à toa. Só fechar aqui de novo. Já colocar até 1 quilo aqui se marcar, né? Porque aí todos vão... Quanto é que tá ficando aqui dentro quando eles puxam aqui no canto? É, aqui no canto tá zerando, ó. Subir aqui pra 1 quilo. Porque senão não dá tempo do hidrogênio subir, pô. Aqui embaixo tem 25 quilos. Acho que agora melhorou. Essas bombas aqui eu podia até trazer elas pra jogo também, né? É, mas assim não dá certo que ela trava com essa outra. A não ser que eu plugue ela pra cá. E desplugue essa aqui, ó. Não, vai dar na mesma. É até pior. Deixa do jeito que tava mesmo. Ó, começou a entrar o hidrogênio lá da fumarola. 125 graus, tá bom. Bom, é isso. Eu consegui evitar o bicho de morrer, mas eu preciso resolver esse probleminha energético aí que a gente tá tendo no momento. Na verdade, eu não sei por que isso aconteceu, porque... Todos os negócios estavam cheios. Eu não aumentei a minha carga de consumo elétrico. Que eu lembro, eu não aumentei. Isso aqui gasta uma energia do caramba, isso aqui, mano. Esse monte de estação de lançamento aqui gasta uma energia lascada, mas tudo bem. Tá, agora voltou a entrar aqui o etanol. E aqui tá resfriando. Aos pouquinhos tá chegando lá a temperatura. Só que tivemos um probleminha aqui agora de pressão, né? As plantas só 100, 10 quilos. Eu acho errado, né? Pressão ser 10 quilos. Deveria ser mais. É só opinião. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.
watching the air.